passos o levavam ao sacrário para adorar. Eram os mesmos passos que nas ruas jovens iam encontrar. Naquela adoração, tanto amor que chegava a levitar. Nas ruas com as crianças, tanto amor e vidas a transformar. Murialdo é assim, exemplo pra você e pra mim. Murialdo é assim, exemplo pra você e pra mim. Simplicidade, humildade como São José, no amor de Maria aumentava a sua fé. A providência divina encontrou e o pão nunca faltou. Homem de Deus, grande educador, santo nosso protetor. Murialdo é assim, exemplo pra você e pra mim. Murialdo é assim, exemplo pra você e pra mim. Todo Josefino é pai, amigo, irmão. Nas mãos de Deus estamos em